Vamos falar hoje do condensador escalar não uniforme. Então, como o nome já diz, né, ele é não uniforme, significa que a divisão, né, entre as regiões, né, do condensador, né, não vai ser feita de forma uniforme. E também os pontos de representação não precisam ser necessariamente no meio dos intervalos. Então, se a gente conhece as características estatísticas do nosso sinal que a gente deseja quantizar, a gente pode propor um quantizador não uniforme que tenha características que sejam mais adequadas para codificar esse sinal. Então, aqui nesse exemplo, a gente tem um sinal que tem uma distribuição gaussiana, e aí um quantizador de 2 bits. Então, a gente teria quatro níveis de representação: Y1, Y2, Y3 e Y4, quatro regiões definidas pelos limiares T1, T2 e T3. E aí seria mais interessante a gente, né, definir este quantizador para este sinal, dividindo as regiões de forma que a área sobre cada uma das regiões tenha aproximadamente a mesma probabilidade. Então, por exemplo, essas áreas aqui, né, a gente pode definir nessas áreas de forma que elas tenham aproximadamente a mesma área aqui, a mesma probabilidade de ocorrer, então, qualquer valor de x nessa região. De forma, então, né, que a saída desse quantizador não uniforme, né, vai ter uma entropia máxima, né, próxima do uniforme. Então, como que a gente pode definir as características desse quantizador? E, a princípio, a gente tem que ver alguma forma, né, de atender aí as características estatísticas do nosso sinal. Então, isso poderia ser, a gente poderia fazer isso aí de alguma forma, ou, né, o que é feito na prática é utilizar, né, o algoritmo de Lloyd-Max, né, que foi proposto por Lloyd e por Max, de forma independente, e ele é um algoritmo iterativo. A ideia desse algoritmo é que ele começa com um determinado quantizador inicial, e em cada iteração ele promove uma melhoria, né, faz um passo de melhoria nesse quantizador. De forma a, em cada iteração vai estar sempre minimizando, né, a distorção do quantizador. Então, esse processo iterativo vai repetir, né, em um loop, e depois, né, quando uma determinada condição de minimização de distorção for satisfeita, interrompe-se esse loop, né, e obtém-se assim o quantizador final. Então, a ideia desse quantizador do Lloyd-Max é definir os pontos de representação, os TIs, como sendo o ponto, os limiares, né, como sendo os pontos no meio dos pontos de representação. Então, os limiares vão ficar no meio, entre os pontos de representação vizinhos, né, e aí a gente vai definir, né, os pontos de representação, Y e I, como sendo o valor esperado do x no intervalo. Então, essa aqui é a ideia do algoritmo, né? Então, ele vai fazer isso iterativamente. Então, ele começa com um determinado codebook inicial. Então, suponha que seja um codebook tamanho M. Então, são M, Y, YIs. Então, em cada iteração, dados Ys iniciais, ou Y da iteração, a gente vai achar a nova, as novas, os novos limiares como sendo o ponto intermediário, né, entre os Ys. Então, os pontos que dividem as regiões, né, associadas a um Yi mais um e ao Yi, né? E aí, após definir quem são os novos limiares TIs,
A gente passa para o próximo passo, né, o passo 3, onde que a gente vai definir quem são os novos pontos de representação, que serão então, né, o valor esperado do x naquele intervalo. Né? Então, após definir quem são os pontos de representação, a gente vai calcular a distorção, por exemplo, o MSE, né, a distorção do nosso quantizador, e vamos verificar se essa distorção atende um determinado, né, critério de parada. Se atender, a gente para e usa os TIs e YIs finais como sendo a definição do nosso quantizador. Né, se não for satisfeita a condição, a gente repete, né, o passo 2 e 3, né, e vai repetindo até que a condição de parada seja satisfeita. Então a distorção, né, ela vai sempre diminuindo à medida que a gente, em cada iteração, à medida que a gente aprimora o quantizador, a distorção vai sempre diminuindo. Isso não garante, né, que a gente vai achar o codebook ótimo. Então isso que a gente tem é uma condição necessária, mas não é suficiente, né? A gente, em cada passo, está aprimorando, é uma condição necessária para chegar, né, num codebook ótimo, mas não é a condição suficiente. Então, dependendo de qual é o codebook inicial, a gente pode chegar em codebooks, né, que levam a ótimos locais diferentes. Então, não necessariamente a gente vai atingir o ótimo global. Então, uma opção para tentar achar um codebook melhor, né, seria começar aleatoriamente o nosso notebook inicial e aplicar o algoritmo de Lodmatics até chegar a um determinado ótimo local e depois repetir isso novamente, né, sempre iniciando com o codebook aleatório e ver qual que é o codebook final que será obtido. E aí depois a gente pode comparar, né, entre os vários ótimos globais obtidos, qual é o melhor deles. Essa figura apresenta o exemplo que está no livro do Gallagher, né, que ele mostra aqui exatamente um caso, né, simples em que mostra que o algoritmo não chega no ótimo. Então, a gente supõe que a gente tem a distribuição aqui, a PDF do nosso sinal F, e aí o nosso codebook, em alguma etapa durante o processo, a gente chegou no determinado codebook que está representado aqui embaixo. Então a gente tem o limiar T1, né, e os pontos de representação, Y2. E se a gente for aplicar um novo passo do algoritmo de Lodmatics a partir desse codebook, a gente vai. Então, o próximo passo seria o quê? Definir quem. Quando a gente vai definir quem é o nosso próximo limiar, né, definir o T1 na próxima iteração. A gente vai achar como se, vai calcular ele para ser o ponto médio entre y1 e y2, que dá exatamente onde está o T1. E os pontos de representação vão ser o valor esperado no intervalo. Então, se a gente considerar esse intervalo, né, da esquerda, a nossa distribuição aqui, né, algo bem próximo de zero aqui, né, e tem um pico nessa região. E aí, né, o nosso ponto de representação, né, vai ficar no valor esperado desse intervalo, que vai ser exatamente, né, onde está esse pico aí. Do outro lado, no direito, a região 2, o valor esperado dessa região, né, como a gente tem esses dois picos, sendo que esse pico da esquerda é menor do que o pico da direita, a gente vai ter um ponto de representação um pouquinho mais para a direita, né, já que temos mais massa nesse pico da direita. Então, Y2 vai estar aqui, exatamente aqui, né, que é um pouquinho mais perto do pico da direita do que do pico da esquerda. E aí, então, a gente conclui que, ao aplicar essa iteração, a gente não melhorou, né, o nosso codebook. Né, continuamos na mesma condição, né? Então a gente pode continuar aplicando os passos e iterações, né, do algoritmo e nada vai mudar. No entanto, né, olhando essa distribuição, a gente vê que se a gente tivesse uma outra representação, um outro codebook, né, onde o
o limiar T1 está aqui, e aí a gente teria, né, o ponto de representação Y2 aqui e o ponto de representação Y1 aqui. Então seria um codebook melhor do que o codebook que está apresentado na figura, né? Aí a gente teria mais ou menos metade da massa de distribuição aqui e a outra metade aqui. E aí a distância do Y1 para essas duas massas, né, da região 1 não vai ser tão grande, né, minimizando assim a distorção. E o Y2 ali vai estar bem no pico da massa da direita ali, então também vai estar minimizando a distorção. Então esse exemplo aí também tem um capítulo inteiro sobre a parte de quantização no livro do Gallagher, né? A referência dele tá aqui, né? Então, Principles of Digital Communication.